delírio. Maísa! Xuxa, Ana Maria Braga! Gabi Astrid, meu Deus! Não é possível isso! Debu, Lucília! Netinho, oh meu amor, Edevaldo, quanta honra, meu Deus, Cecília, oh. Gente, não dá pra explicar, não dá. Eu jurei que não ia chorar e não vou chorar. Portugal me ama, eu também. Rosca! Por favor, fiquem à vontade. Sentem-se. Lili. Meu Deus. É, vocês são a causa disso. Vocês é que me puseram nesse pedestal que eu não merecia. Eu nem sei, juro, eu pensei tanto em falar alguma coisa, mas vocês têm certeza que não é possível a gente encontrar a palavra certa numa hora dessa. Mas eu tenho uma coisa importante para falar. Para você de casa, especialmente. Se você pensa que nós fomos embora, nós enganemos vocês. Nós fingimos que fomos e voltemos. E outra vez, se você pensa que nós fomos embora, nós enganemos você. Nós fingimos que fomos e voltemos. Nós, olha aqui, outra vez. Tô aprovada aí para qual é o seu talento? Pô, vou ficar na finalista? Cabrini, a sua reportagem estava divina. Richard, cadê você? Você beijou a cobra. Mas hoje você vai beijar a véia. Carlos Alberto, onde você arranja tantos talentos para a nossa praça? Fala. Não? Não? Jussara, você lembra quando você esteve aqui dando uma entrevista para mim, que eu disse, vem para o SBT. Você é bruxa. Ah. Você é uma maga. Que bom que eu posso respirar em paz. Eu prefiro ser maga do que bruxa. Mas é bruxa do bem. Que bom que eu posso respirar em paz. Você está de volta. Tô. Você é minha respiração. É a nossa respiração. Hebe, estou muito feliz. Você é minha grande amiga. E lindinho. Lindo, lindo. Você sabe o que eu estou falando. Eu sei. Você e o Moacir sabem. Não é, Moacir? Tentei falar com você, mas a mulherada não largou do telefone. Por que ser. Mulherada? Não tem mais mulher nenhuma. É que todas querem você, então fica ligando. Ah! Te amo, meu amor. Meu amor, estou sempre com você. E aquela lourinha ali perto? São três louras, quatro, a outra não é muito loura. Olha, gente, Xuxa na minha plateia. Não. A Lígia Colgo está aí. Pedro Albuquerque, ó.
Pedro Albuquerque, você tem que fazer assim. Eronildes. Eronildes, mulher fascinante, você está mais gostosa do que nunca. Linda, linda, linda. Que alegria. A Letícia deixou vocês duas virem, Astrid, no happy hour? Rapaz, ela até deixou, mas se não tivesse deixado, desculpa, Letícia. Mas a gente ama essa lourinha. Você acha que existe proibição pra ver a Hebe? Tá maluca, mano? Depois eu vou dar um sorvete Nestlé pra cada uma, tá? Ai, oba! Ai, quem tá aí atrás de você? Ivan Zurita, presidente da Nestlé. Olha que maravilha. Gente, eu vou ter que fazer um programa só mostrando a minha plateia. Não vai ter programa hoje. Vocês podem ir embora. Viu? Não, então a gente vai para a plateia. Né? A gente vai para a plateia. Não, vocês já viram um elenco como esse? Olha aqui. Ney Mato Grosso. Está com um espetáculo aqui em São Paulo. Imperdível. Maria Rita, todas as novas cantoras querem ser a Maria Rita. Mas ela é única. Essa gostosura que todas vocês, mulheres, eu tenho certeza, com marido ou não, todas querem ele. Leonardo. E essa aqui é a mãe do Marcelo, que arrasou no carnaval. Apesar de ter tido filho 2 meses antes, foi lá nos trens elétricos. Eu não sei onde é que você arranja tanta energia. Meu espelho é você. Agora, antes de carnaval, você é sempre um filho que eu acho que deu certo. Tá pensando em ter mais um, né? Eu tô não só pensando, como atuando. Ivete, esse programa é um programa de família. Olha, eu assisto demais o seu programa, estou me sentindo super à vontade para falar essas coisas. Então vamos falar mais. Depois vamos falar mais? Vamos. Vamos falar mais. Lindos, lindos. Canta, Ivete Sangalo! Vamos cantar? Monumento! Comigo é na base do beijo. Comigo não tem de se me disse, não tem chove, não molha. Desse jeito que eu sou, quero vir. Comigo é na base do beijo. Mas quando eu te pegar, você vai ver, você vai ver. Ai de ti, vai se amarrar. Só me querer saber de mim, você vai se dar bem e eu também. Eu quero ver, joga lá em cima. Comigo é na base do beijo. Comigo é na base do amor. Comigo não tem de se me disse, não tem chove, não molha. Desse jeito que eu sou. Comigo é na base do beijo. Comigo é na base do amor. Comigo não tem de se me disse, não tem chove, não molha. Desse jeito que sou. Quando o homem é pra valer, quando o homem é pra valer, meu carinho me entrega, a sombra acontecer. Quando o homem é pra valer, quando o homem é pra valer, meu carinho me entrega, a sombra acontecer. Vamos namorar, beijar na boca. Vamos namorar, beijar na boca. Vamos namorar, beijar na boca. Quando eu te pegar, que lindo! Vai se amarrar, só vai querer saber de Ratinho. Mim. Você vai se dar bem. Roberto Justus. Você vai se dar bem. Sai do chão, sai do chão. Abrindo. Comigo é na base do beijo. Comigo é na base do amor. Comigo não tem de se me disse, não tem chove, não molha. Desse jeito que quero ver. Quando o homem é pra valer, quando o homem é pra valer, meu carinho me entrega, faz o amor acontecer. Quando o homem é pra valer, quando o homem é pra valer, meu carinho me entrega. Olha, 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 que maravilha! Vamos namorar, beijar na boca. Eliana ganhando beijo de velho. Vamos namorar, beijar na boca. Jussara Freire, Luciana Vendramini. Vamos beijar na boca.
Hermano Henning. Maravilhoso. Sai do chão. Cíntia Bellini. A nossa. É um arraso, né? Você é um arraso, viu? Te amo, te amo. Brasil te ama, te idolatra. Aliás, o Brasil é cheio de pessoas, de artistas que são realmente, que moram no coração da gente, né? É uma coisa deliciosa. Bom, peraí. É que tem tanta coisa hoje, tudo tão gostoso. Eu tenho uma amiga, a Labibe, que ela sempre falava, mas Hebe, você precisa saber como você é querida. O Brasil te ama, Hebe. Eu falava, não, o Brasil me quer bem, afinal de contas, estou há tanto tempo, né? Não, você não tem ideia. Você é muito querida. Labibe, mão à palmatória. Você tem razão. O Brasil demonstrou que me ama. E é por isso que eu estou aqui. Foi você que me deu essa força. E eu quero agora dar a minha força para você. Você que passou pelo que eu estou passando, que já passou. Já não estou dando menor bola. Por isso eu estou aqui. E com muito amor, mas com muito amor, para tentar retribuir de qualquer maneira o tanto que eu estou recebendo. Ainda tem um monte de gente aí que eu preciso falar, agradecer. Olha lá, olha, a Angélica veio também, não a do Hulk, a do doutor Celso Carlos Sanseverino, né? Que é você, irmão do Celso, é muito parecido com ele. Olha, agora eu vou chamar o senhor Marcos Simões, que é vice-presidente da Coca-Cola Brasil. Cadê o senhor Marcos? Opa! Seja bem-vindo. Prazer, muito obrigada pela presença. Prazer te ver. Você tem uma notícia boa, né? Olha, é o seguinte, na verdade, não é só o Brasil que te ama, acho que todos nós, todas as empresas chamamos. E eu não sei por que você tinha dúvida disso ainda. Mas nós somos seus parceiros há tantos anos e não podíamos estar fora dessa homenagem hoje. A gente quer comemorar triplamente. Primeiro, seu aniversário, parabéns. Uau. Mas não segundo, fala quanto, hein? Que o Brasil não sabe. Ninguém sabe. Segundo... Eu nunca falei isso pra vocês, quantos anos eu tenho. A sua volta, fantástica, eu tô aqui do seu lado, tô vendo que você tá maravilhosa, tá perfeito. Tô feliz. Muito bem. Tô feliz. Parabéns. E terceiro, o Dia Internacional da Mulher, que a gente acha que você ainda por cima representa fantasticamente as mulheres. É uma pessoa forte, tem provado o tempo todo e provou mais ainda esses meses, e ao mesmo tempo delicada, né? É uma grande estrela, grande conhecida e, ao mesmo tempo, participa da vida do país, continua se divertindo, continua sendo amiga de todos. Então, quer dizer, é a representação perfeita da mulher. Então, por isso, nós fizemos um presentinho bem especial para você, que eu vou abrir, eu faço questão de abrir, porque eu quero... Quer que eu segure o microfone? Por favor. É uma edição mais que especial, única. Nossa, que linda! Ai, gente, olha! Lígia, você viu? Que linda! Ai, que linda! Você é essa Coca-Cola toda. Oba! Vou ver quem vem beber comigo. Né? É isso que a gente quer mostrar. Que a Hebe é essa Coca-Cola toda. Que linda! Parabéns! Marcelo Couto. Obrigada, viu? Daqui. Grande beijo. Não vai se arrepender de ter dado. Bom, no próximo bloco, porque eu vou respirar, porque eu tô com meu coração que tá na mão aqui, viu? Ai, ratinho. Você não sabe. É o Cláudio Lins que tá ali? Tá na novela Uma Rosa com Amor. Pega ele ali.
É, a menina... Carla Marins, eu sei, é que hoje eu estou completamente aturdida. Aliás, eu queria pedir para você tirar o grupo do Qual é o Seu Talento, porque senão eles vão tirar fora do palco, porque eu estou esquecendo os nomes. Ali a nossa jornalista linda. Não, a Cícia eu já falei. A Joyce Pascovitch. Não, a Joyce Pascovitch é do... E a Joyce Ribeiro, a Pascovitch. A Joyce Pascovitch é da revista. Você tá rindo, Ratinho? Quando você chegar na minha idade, você vai fazer as mesmas besteiras. Tá bom? Não precisa já faz, chegar, já faço isso diariamente, não tem problema não. Eu assisto. Eu digo, meu Deus, por que ele falou isso? Aí eu venho na segunda e falo pior. Bom, no próximo bloco vamos ter aquele talento que está sendo imitado, muito imitado, mas jamais igualado. Ai, minha linda Maria Rita. Ai, gente, eu tive um encontro com o rei Roberto Carlos. Foi uma coisa assim, olhos nos olhos. Ficaram curiosos? Não sai daí, porque voltaremos com ele, o rei. Não sai daí, hein? Estamos apresentando Hebe. Pois é, estamos de volta. Estou comentando, fofocando aqui com meus queridos. A emoção, cada lugar que eu olho, eu vejo uma pessoa querida e amada aqui na minha plateia. A Daniela Albuquerque, né, que faz o Dr. Hollywood lá na RedeTV. O Amílcar, que é meu amigo de 500 anos, né, Amílcar? Parabéns pela RedeTV, que está cada vez melhor, viu? Você sabe que eu falo isso sem nenhum interesse, porque nós somos amigos há muito tempo, né? É, e eu também já reformei o contrato aqui, então estou garantida. Silvinha Matarazzo, querida, mulher do Chico 3, meu querido e amado amigo, um casal que eu adoro. Eu tenho um cachorro até com o nome dele. É o Chico 3, o meu cachorro. A meia poltrona, qualquer dia eu vou trazer aqui no meu programa, porque é deslumbrante, deslumbrante. Firmino, você tá aí? Firmino é aquele que joga a champanhe pelo muro na minha casa. Quando acaba a minha, ele manda, ô, Márcia, bota aí no muro aquela champanhe que está ali na geladeira e manda aqui para casa de Eben. Aí vem assim pela uma cordinha assim e vem baixando a champanhe. Por enquanto eu só pedi isso, porque a Maria é muito ciumenta, ela não deixa eu pedir ele. Ai, você tá aí, meu amor? César Jobim. Ah, eu quero também agradecer ao Márcio Gurfábio, a Andréia Beatriz, Coja, a agência Giacometti. E a Clariderme, que eu continuo usando para continuar minha pele assim maravilhosa. Que apostaram no meu programa, na minha volta. Então eu quero dizer muito obrigada por tudo que vocês têm me prestigiado. Mara, para nos brindar com a sua voz, canta, minha linda, Maria Rita. Mas antes de cantar, tenho uma surpresa para você. Você sabe que eu não poderia deixar passar em branco esta data, não só porque é a data do seu aniversário, não é por causa disso. Então...
Também não é porque hoje é o Dia da Mulher. Também não é por causa disso. Essas duas datas significativas aumentam o nosso carinho, o nosso amor e a nossa lembrança por você. Nós estamos muito contentes, nós do SBT, estamos felizes e satisfeitos porque você está voltando a trabalhar conosco. Porque você está voltando a brilhantar as noites de segunda-feira do SBT. Eu tenho certeza que neste momento, todos os telespectadores que estão assistindo o seu programa vão dar um abraço a você, um abraço carinhoso, um abraço que você merece por ser uma das estrelas mais brilhantes da televisão brasileira. Hebe Camargo, receba as nossas palmas e receba os nossos votos de boa continuidade, de muita saúde, muitas alegrias, porque você supera tudo com o seu otimismo. Feliz aniversário, Hebe Camargo! Você é aí. Olha, Silvio Santos, nunca pensei, viu? Nunca pensei, porque olha, você é difícil. Desde a TV Paulista que eu canto você, não consegui nem o selinho. Pedi o selinho no Teleton, sabe em quem ele deu? No Gilberto Gil. Silvio, eu te adoro, você sabe o respeito, a admiração que eu tenho por você. Você é um tremendo de um empresário, de um lutador, de um vencedor. Mas você precisa viver um pouco mais a vida, filho. Você não pode só pensar em trabalhar. A vida tem cada coisa tão boa. Tem essa Iris maravilhosa, sua esposa, essas filhas lindas. Renatinha, Daniela, Patrícia. Cada uma mais linda que a outra. Aproveite mais a vida, viu? Vai um pouco para a foliazinha, mas olha que coisa linda essa que está no ar. Olha, essa é a Iris, tão jovem quanto as meninas. Olha, essa é qual é? A Renatinha? Qual é essa? Renata, olha, é Renata, olha, não é linda? Linda, e essa? Essa é a Flávia. Silvinha, imagina. Ela está diferente, ela emagreceu, está mais bonita. E aquele que está ali atrás dela é meu filho, Marcelo. Bota ele ali. E essa também. Olha ele! Marcelão, meu filho! Que delícia! Gente, para todos vocês, vocês são os meus amores. Olha, eu posso até morrer daqui a pouco, porque eu vou morrer feliz pra caramba. Ah! Maria Rita, canta pra gente. Linda de viver. Será que a gente ainda será a velha história de um amor que sempre acaba bem? Um tanto demodê pra hoje em dia. Antigamente tudo era bem mais chique. Porque a gente nem sabe porquê. Mas acontece que eu nasci pra ser só de você. É claro que a sorte também ajudou. Ultimamente, um romance dura pouco. Cola seu rosto no meu rosto, enrola seu corpo no meu corpo. Agora está na hora de dançar. Será que a gente ainda será a velha história de um amor que sempre acaba bem? Um tanto quanto demorou pra hoje em dia. Antigamente tudo era bem mais chique. Porque
sabe por quê. Mas acontece que eu nasci pra ser só de você. É claro que a sorte também ajudou. Ultimamente, um romance dura pouco. Bárbaro, hein? Olha, Maria Rita, nós quatro aqui e toda essa plateia estamos todos babando, porque você deu uma interpretação absolutamente sua dessa música da Rita Lee. Que eu sei que você é. O piano, quem é o pianista? Tiago Costa. Tiago, parabéns. Lindo, que lindo. A Rita Lee precisa... Ela já ouviu você cantar isso? Ah, não sei, acho que não. Precisa mandar. Você já gravou? Não, grava isso, porque você cantou completamente diferente de mas todo foi mundo. Mas ela que sugeriu que eu cantasse, porque muito sabe que você bem. Gosta muito da música. Gosto imensamente, adorei que você cantou. E homenagear a Rita Lee, que está fervendo aí no, em São Paulo, nos shows. É, tá lindão o show dela. Mãe. Agora, depois você vai, pega meu lenço, vai ali e tira a baba do Leonardo, enquanto você estava cantando e estava babando. Exagerada? Exagerada. Exagerada é porque você não viu, estava assim, caindo tudo no tapete. Igual um bocó aqui, tô... Bom, esse recado agora é para você que quer mudar o visual. Preste bem atenção. Eu, por exemplo, que sou mulher, fiquei muito sensibilizada e tenho certeza de que todas as mulheres do Brasil vão ficar, todas nós mulheres, vamos ficar assim sensibilizadas, porque nós gostamos de nos cuidar, nós ficamos mais bonitinhas, outras mais bonitas, poderosas e transformadas. É a Coleston que eu estou falando. Coleston da Vela é uma marca feminina que se importa com a beleza e o bem-estar das mulheres. E nos dará um presentão nessa Semana Internacional da Mulher. Ê, viva a mulher! Eu que já estive em várias partes do mundo, eu nunca vi uma coisa dessas. A iniciativa que vocês vão conhecer agora vai meter também. Com a autoestima, com a imagem e, acima de tudo, com o orgulho das mulheres. A Letícia, ela foi a conferir pra gente. Olha só. Hebe, hoje a Coleston está dando um presentão para nós mulheres. Viram que beleza? Olha a transformação das mulheres, né? Que legal. Bom, o melhor de tudo é que qualquer mulher pode ter essa experiência maravilhosa. É só participar do projeto Coleston. Você bem na foto que acontece aí em frente ao Poupa Tempo Santo Amaro, aqui em São Paulo. E do dia 8 até o dia 13 de março, de segunda a sexta, das 7 às 19 horas, e aos sábados, das 7 às 13 horas. Tenho certeza que você vai sair de lá assim, orgulhosa da sua foto de documento, vai sair linda, né? E a gente vai gostar de ver, tá? Parabéns à Coleston pela ideia. Ai, gente, agora eu queria... Olha, realmente foi uma coisa... Eu não vou nem comentar. Eu quero que vocês vejam, depois vocês dizem para mim o que, que vocês acharam. Vamos assistir juntos o meu encontro com o nosso rei, que está completando 50 anos de carreira. E é o meu amado, não é meu amado, é o amado do Brasil inteiro, quem sabe do mundo,
Vamos ver? Roda VT.